princesinha aqui vai orar, tá bom? E você também vai orar aí no seu lugar. Vamos lá? Vai orar que você abençoa a família dela. Amém. Abençoa a casa dela. Amém. Abençoa as criancinhas que veio. Amém. E essa igreja. Amém. Abençoa todas as coisas que Deus criou. Em nome de Jesus. Amém. Amém.